is Marco Mendes. I'm 18 years old and I trained since I was 11 years old. I'm currently a purple belt under Javier Gomez and Sami Chantry, and I trained at RSBJJ together with JJ Academy. Meus objetivos são ser campeão mundial e muitos outros, mas o mais importante é ser um provedor para minha família no Brasil. Treino com campeões mundiais como Elizabeth Clay, Javier Gomez, Queixinho, Sami Chantry e recém-campeão pan-americano e um dos meus professores, Livio Galinho, e muitos outros. Eu comecei a treinar no Brasil com o meu professor Luiz Major, no projeto social PG da Luta. Aos meus 15 anos, me mudei para os Estados Unidos para perseguir meus sonhos, deixei tudo para trás no Brasil com quase nada. Estou longe da minha família há mais de 2 anos, isso é tudo para mim. Eu vivo e respiro jiu-jitsu com esse show. Ele pode potencialmente me impulsionar em direções aos meus objetivos na vida.